Vamos dar uma olhada aqui nos vídeos sobre a taxação da Shein, da Shopee e do AliExpress, porque nós temos aqui onde o pessoal... Tem uma hipocrisia aqui, cara, tão grande, cara, que eu preciso que vocês vejam esse vídeo. Eu sei, a gente já bateu nessa tecla várias vezes, eu sei, muitos de vocês já devem saber um monte de coisa sobre isso, mas isso aqui é o Haddad falando. Isso aqui é o ministro da economia falando, e tu não vai querer perder isso, mas antes... O anúncio da GVG Mall, obviamente. Fala pessoal, esse vídeo aqui é um oferecimento da GVG Mall, cara. A maneira mais inteligente e fácil e barata para vocês comprarem as suas chaves aí do Windows e também do Office, tá pessoal? Basta vocês clicarem aqui nos nossos links aqui embaixo no vídeo, tá? No comentário fixado, tá? E vocês vão ver ali comprando o Windows 10, por exemplo. Basta você clicar em comprar. Na hora de finalizar o pagamento, basta você utilizar o nosso cupom PAPA, que dá 25% de desconto nas suas compras, tá? Depois basta você pegar aquela chavezinha que eles vão colocar ali no site pra vocês, copia ela, entra no menu iniciar aqui no cantinho, escreve SLUI, já vai abrir essa tela de ativação do Windows, cola a tua chave ali, clica em ativar, tá tudo pronto, galera. Eu fiz um vídeo específico sobre isso, demorou cerca de 3 minutos pra mim fazer todo esse procedimento, desde criar a conta, escolher o produto que eu queria, fazer o pagamento e ativar o meu Windows, tá? Então, é uma maneira extremamente inteligente que eu recomendo, já trabalho com eles há bastante tempo, então pode levar fé que eu recomendo. Um grande abraço e obrigado, GVG Mall, por patrocinar este vídeo. Então, vamos dar uma olhada aqui, olha só. Olha o que esse cara fala, irmão, vamos lá. A inusitada denúncia de Haddad contra Bolsonaro. O ex-presidente teria livrado os brasileiros dos impostos. E aqui nós temos um post da Choquei. Brasil. O ministro de Bolsonaro, Paulo Guedes, defendeu a taxação dos aplicativos de compra como Shopee, AliExpress e Shein. O desgoverno não cansa de ferrar com o pobre. Então olha só. O Paulo Guedes, na época, teve vídeo do Paulo Guedes falando: não, eu gostaria que fosse taxado a Shein, o AliExpress e a Shopee. Ele falou. Mas não foi feito. Mas não foi feito, não importa o que você fale, não importa se você pode fazer o que você quiser. Paulo Guedes queria taxar. Bolsonaro falou, nananina donte. Vamos dar uma olhada no que o Haddad está falando aqui? Vamos dar uma olhada? Com a minha opinião pessoal, é de que venda é venda. Só que havia determinação política que durou 5 anos que nada fosse feito. Eu digo que é política, porque se você falar com qualquer auditor da Receita Federal, eles... Que vive do dinheiro que foi extraído da classe produtiva da sociedade, é óbvio que qualquer editor, qualquer fiscal da Receita vai querer que tudo seja taxado. Por quê? Porque tem mais dinheiro na mão deles, é óbvio isso. Vão dizer, nós avisamos. Isso estava apurado pela Receita Federal, ninguém fez nada. Nada. 6 anos sem ninguém fazer nada. Deixando a boiada passar. O que que aconteceu quando a gente se... 6 anos sem fazer nada, deixando a boiada passar. Note que ele pegou os 4 do Bolsonaro e os 1,5 anteriores lá que foram do Temer. Mas antes também era assim, essa regra valia antes também. Só que não era tão comum as pessoas comprarem na internet. Eu comprava, eu fiz vídeo já comprando no eBay, um monte de coisa arada. Tem vídeo meu aí na internet, mas vamos lá. Parou com o problema. Fizemos o remessa conforme. E agora nós estamos num debate que está no Supremo, que está aqui, sobre onde colocar... Vai melhorar. O sarrafo disso. E há muita preocupação, evidentemente. Há preocupação com opinião pública, há preocupação com os empregos do comércio local. Com a minha opinião pessoal, é de que venda é venda. Venda é venda. Se ela aconteceu em território nacional, ela tem que ser isonômica. É o meu entendimento. Então a preocupação do comércio é legítima. Venda é venda, mas tudo que é feito na Zona Franca de Manaus, aí veja bem, entenda, e os Yanomami, e as joias do Bolsonaro, não é mesmo? Venda é venda, mas se é dos nossos amiguinhos da Zona Franca de Manaus, aí veja bem, entenda, entenda como eletrônicos de terceira linha feitos na Zona Franca de Manaus fazem bem pra você. Na minha opinião, a preocupação da indústria que já está sendo afetada é legítima, mas precisa haver um entendimento dos três poderes em torno dessa questão que saiu do controle, não agora. Porque, na verdade, isso começou lá em 2018, 2019. Ah, porque antes, quando era Lula, aí não, aí era cobrado imposto. Em que essa curva começa a entrada fraudulenta dos produtos e ninguém toma providência. Eu fico admirado de ver como isso não foi objeto ainda de uma investigação
Por que que isso aconteceu? Se tivesse resolvido na origem, nós não teríamos o problema que temos hoje. Show de bola. Então o Haddad está falando, galera. Bolsonaro não queria taxar, mas a gente resolveu o problema. Agora vamos ver uma comida de rabo aqui. Vamos lá. Que o presidente Lula fez. Esse déficit, deputado, não é nosso. O filho é teu. Nesta quarta-feira, 22 de maio, Fernando Haddad, ministro da Economia, foi à Câmara dos Deputados dar explicações sobre sua pasta e levou o xeque-mate de Felipe Barros. A vergonha foi grande. Ministro Haddad. O áudio tá um pouco baixo, galera. Desculpa, aumentem um pouco, porque nessa parte aqui eu não vou poder subir. Eu até vou desligar a música pra ver se a gente consegue escutar um pouco melhor. Vamos lá. Eu acho que o fato de Vossa Excelência ser professor, isso transmite nas suas falas uma certa calma. Mas não é essa calma que nós estamos vendo hoje no povo brasileiro, em especial o povo mais pobre. Até porque na campanha, ministro, vocês prometeram picanha e até agora só entregaram pro povo mais pobre pepino e abacaxi. Eu compreendo que o seu papel como ministro da Fazenda é tentar maquiar os dados para transparecer para a população que a economia está boa. Não, isso é o Potman que faz, é o cara do IBGE, mas vamos lá. Mas ocorre que a economia é número, né? E nós temos que trazer os números, nós temos que trazer os dados, né? E os dados são claros. Esse governo, sob o seu Ministério da Fazenda, é um governo gastão. 39 ministérios, os privilégios, a farra das passagens... 39 até agora. Maior gasto com viagens desde 2014, 3,3 bilhões de reais, 16 bilhões em Lei Rouanet, 37.500 cargos criados. É um governo gastão, que obviamente, o governo gastão já apresenta os piores números da história recente brasileira. Eu fiz questão de imprimir aqui, nós temos aqui o resultado primário do governo. Ou seja, o governo Lula 3 tem um resultado primário, o déficit público, pior de todos os últimos presidentes, pior até do que a época da pandemia. Esses são os números do governo. Se nós formos, então, para o resultado nominal, nós temos... Aquele gráfico que eu já mostrei para vocês aqui, ó. Lá, o déficit lá na pandemia, e nós estamos com o déficit agora. Tá quase, galera. Falta... Já deve ter batido em alguns dias, tá? Aqui, o mesmo tipo de gráfico. As contas públicas estão completamente... descontroladas. Isso são os dados, isso são os números. Isso é número, isso não é ideologia, galera. Isso é número, é um número. E não adianta colocar alguém do IBGE pra tentar maquiar os números, né? Porque isso aqui é dado consolidado. Nós temos hoje, infelizmente, ministro, uma política econômica que é um desastre. É uma pandemia econômica. Os números do Ministério da Fazenda, os seus números, são piores do que do período da pandemia que nós vivemos anos atrás, né? E qual é o remédio que esse governo quer, deputado Vermelho, para consertar esse rombo nas contas públicas? Adivinha qual que é o remédio? Como resolver um problema de déficit nas contas públicas, segundo um socialista? Como? Aumentar imposto. O governo só quer saber de aumentar imposto, presidente. Nós temos aqui 22 medidas do governo ao longo desse um ano e meio, praticamente, todas aumentando o governo. Reversão de alíquotas de PIS e COFINS sobre receitas, retomada de PIS e COFINS sobre a gasolina, imposto sobre exportação de petróleo, retirada do ICMS da base de cálculo de créditos do PIS e COFINS, tributação de apostas esportivas, imposto sobre importações via e-commerce, aumento do IPI sobre armas de fogo e munição, aumento do imposto de importação de painéis solares, veículos elétricos e híbridos importados voltam a ser tributados, fim de isenção do imposto de renda de pessoa jurídica sobre benefícios fiscais, novas regras para limitar o uso de juros sobre capital próprio, o come-cota sobre os fundos exclusivos, a tributação sobre as offshores, retomada de PIS e COFINS sobre o biodiesel, e nós temos outras inúmeras medidas aqui, todas feitas por esse... Não pode esquecer do DPVAT, não pode esquecer do DPVAT, meu querido. Governo, ou seja, um governo gastão, um governo que estourou as contas públicas, e eu repito aqui, não sou eu quem disse, são os dados, são os números que mostram que as contas públicas são arrombadas, e para consertar isso, o que se faz? Aumenta imposto. E aí, meus queridos, e aí? Após 8 anos no vermelho, contas do governo têm superávit de 54,1 bilhões em 2022. Só que quem que estava no comando em 2022? Não era o Lula. Não era o Lula, tá, galera? Após 8 anos no vermelho, Bolsonaro entregou com superávit. Isso aqui é um número. Ah, André, eu não gosto do Bolsonaro. O Bolsonaro fala palavras que deixam a minha parede uterina latejante. Bolsonaro fala palavras que faz com que a minha menstruação desça. Não importa. Não importa. O que importa é que isso aqui é um número. Déficit nominal de 1 trilhão em 12 meses é o maior desde 2021. Então, desde a pandemia,
nós não batíamos esse problema. Eu não vou pagar pra olhar isso aí. Desde a pandemia nós não batíamos, mas já bateu. Então já batemos outro recorde. Recorde de déficit. E agora a gente tem um outro aqui. Tá de longe, não dá pra ver, André. Eu não consigo ver o que está acontecendo, André. Agora você consegue ver o que está acontecendo? Esses aqui são os índices das bolsas pelo mundo. Esse aqui é os índices das bolsas pelo mundo. Porque você olhou aqueles vídeos daqueles estelionatários que tem no YouTube falando para você comprar Magazine Luiza. Comprar aí. Não, tem que comprar o índice Bovespa. Tem que comprar o índice Bovespa porque é o índice S&P 500 do Brasil, meu querido. São as maiores empresas do Brasil e as maiores, e mais da metade da bolsa é empresa estatal. O que, que você achou que ia acontecer com os seus investimentos na bolsa? Meu Deus do céu, galera, olha, eu só posso dizer uma coisa, cara. Se você investe na Bolsa de Valores brasileira, você deve ter um sério problema. Provavelmente os teus pais são primos. Se você bota dinheiro na... Se você bota dinheiro na Bolsa, ou se você compra tesouro, se você bota o seu dinheiro no sistema legado, você está fazendo algo errado. Até rimou, não é mesmo? Até rimou. Tá, então, cara, o que eu quero deixar claro pra vocês, galera? O que eu quero deixar claro pra vocês é que as contas públicas têm rombo recorde de 58,4 bilhão, isso em fevereiro. Já passou de 100, já passou de 200. Isso aqui era em fevereiro, peguei essa notícia velha. Então, Bolsonaro entregou com 54 positivo. Em fevereiro desse ano já tava 58 negativo. Vocês querem ver o impostômetro? Vocês adoram ver o impostômetro, né? Vamos ver quanto de imposto já foi extraído da classe produtiva da sociedade para ser entregue para a classe improdutiva. Esse ano, 2024, nesse exato momento, dia 24 de maio, às 10h30 da noite, 1 trilhão 456 bilhões de reais já foi extraído da classe produtiva e entregue para a classe improdutiva. Vale lembrar que 80% desse valor é só para pagar INSS e as aposentadorias do pessoal aí, irmão. E juros da dívida. Tá? Vale lembrar que esses 450 bilhões que tem aqui já paga todo o SUS, já paga toda a segurança pública, já paga todo o ensino público do Brasil. Sobra 1 trilhão. Que vai para onde? A gente sabe quando é que vai. Uma trilha. Galera, esse ano, novamente, nós estamos já no caminho de bater todos os recordes, de bater todos os recordes de arrecadação do governo. Só que o grande problema é, nós estamos batendo recordes de arrecadação e todas as contas públicas do governo estão no vermelho. Eles estão tirando o dinheiro da educação, eles estão tirando o dinheiro da saúde. Eles estão tirando dinheiro de todos os locais. Mas essa conta não bate. Como que a gente está batendo recorde de arrecadação e está faltando? Por que, que os professores do Brasil estão em greve? Os professores esquerdistas aí, que servem para catequizar e destruir o futuro dos jovens, está faltando dinheiro para eles. Mas sabe para quem não está faltando dinheiro? Não tá faltando dinheiro pra ministro, não tá faltando dinheiro pra empreiteira, não tá faltando dinheiro pra nada dessa gente, galera. Essa gente tá tranquila, vou ter que reconstruir o Rio Grande do Sul, galera. Rio Grande do Sul? Não sei não. Rio Grande do Sul acho que vai 1 trilhão, acho que vai 2 trilhão, acho que vai 3 trilhão, é isso aí. Vamos reconstruir o Rio Grande do Sul com muita inflação, com muita propina, com muita roubalheira, e é isso aí. Eu só quero é ser feliz. Vender tudo que eu tenho e fugir desse país. É. Caraca, meus queridos. Vambora, vambora. E a Cláudia Raia, como é que tá? Cláudia Raia tá tranquila, ó. Vocês viram?